casa, sem vontade de querer ir para a escola, sempre na segunda-feira acontece isso. Não, eu não quero ver. Tudo bem que é segunda-feira, mas isso não justifica faltar à escola. Ok. Tudo bem. Alguém para limpar o quadro, por favor? Setor, sugiro que seja a Mirna limpar o quadro hoje. Por que a Mirna? É que aqui na classe quem limpa o quadro sou eu, ainda não vi nenhum outro voluntário, então hoje resolvi começar a escolher alguém para limpar o quadro. Mirna, limpar o quadro. Hoje vamos falar da lei do Coulomb. Essa lei enuncia que a intensidade da força eletroestática entre duas cargas elétricas é diretamente proporcional ao produto dos módulos das cargas elétricas e inversamente proporcional à distância entre as mesmas. Ora, vejamos como vem no exemplo. Aqui está a forma. Força é igual à carga vezes. João! Vem cá. Vem cá. Vem cá. Peço para escrever a forma do jeito que eu acabo de explicar. Peço para escrever a forma do jeito que eu acabo de explicar. A turma está à espera, João. Sim, estou. Tudo bem, vai sentar. Eu sempre vos digo, devem focalizar naquilo que realmente importa. Eu tenho preparado que vocês perdem muito tempo com coisas que não vão vos beneficiar em nada. E esquecem que realmente importa é que é o vosso futuro. E o vosso futuro está na escola. Está nas aulas. Quer dizer, outros já vão faltar, porque vão ter a final de semana e tal. E ninguém apareceu às aulas hoje, segunda-feira. Estou aqui a explicar as aulas, a explicar uma determinada matéria. E o João está aqui entretido com. Quer dizer. Está aqui entretido a olhar para a colega. Não sei o que é que está. O que é que tanto você olha aqui. Deixar a matéria, deixar o que realmente importa, que é exatamente a matéria que eu estava a explicar. O João também tem toda razão. A colega está dessa forma na sala de aula, uma saia curta dessa, desconcentra realmente. Eu não tenho impulso, eu estou uniformizada. Eu sei que olha, mas ele não deve. Mas colega, dessa forma não dá. Dá. Olha, mesmo. Tudo bem, você está uniformizada, nós entendemos. Mas não justifica-se você estar aqui de uma saia curta como se estivesse numa discoteca. Professor, a minha saia não é curta. Todas as meninas daqui da escola vestem assim, até aqui na sala. Colega, não é curta. Porque a saia é muito curta e distrai os colegas. Ah, colega, sério isso aí? Não, até que entende, aquilo é uniforme. O importante é que ela está uniformizada. Para eu parecer uma velha, professor. Não, eu não sou uma velha. Estou. Ela está no ponto assim, está bem, todo, uniforme, estudo. E quem disse que vestir decentemente é parecer uma velha? Teacher, a menina tem razão, eu concordo com ela, colocar aquele tipo de saia. Por exemplo, eu só consigo caminhar de peça com todas as saias curtas. Quer dizer, você quer me dizer que é a única aqui na sala que quer andar depressa? Ela, por exemplo, tem uma saia bem. Levante-se. A saia dela está decentemente, numas boas medidas.
Ah, professora, também está acima do joelho. No entanto, ela chegou antes de ti. Deixa de andar a inventar coisas. E comece a estudar e fazer coisas que realmente vão nos ajudar. As séries curtas, por exemplo, só vão nos atrapalhar mais. Hein? Você sai à rua, pode aparecer um senhor a te enganar porque viu as tuas. Te viu de saídas. Está vendo? Professor, eu condeno a atitude de João por não prestar atenção nas aulas. Segundo a Bíblia, começar a mulher de dono é pecado. Não vamos entrar na Bíblia, isso aqui não é aula de teologia, é física. Pois bem, acho que a aula já terminou, então vamos lá sair. Não estamos na discoteca, social, final de semana. Qual é o tamanho adequado que tu achas que uma saia de fone deve ter? Mais ou menos como a minha, assim. Acima do joelho. É bem mais comprida que a dela. Qual é a diferença? As duas são curtas. Achei melhor que a dela, chega daqui. Tá bem. Olá, colega. Estou bem. Olá, colega. Não viram o Antônio e o João por aí? Por acaso passaram há pouco tempo. Ah, é? Ok. Colega, hoje arrasaste que até o professor estava tremendo. Ah, é? Que bom! Colega, deixa uma parada. Ah, eu percebi, mas eu pouco me importo, sabe? Estou nem aí para essas coisas, sabe? João. Como é que é, pá? Na boa. Só. Gonçalo, o que aconteceu na sala, pá? Vi-te ali com nos olhares, com a Mirna, apreciar as coisas. Qual é o cenário? Como é que acontece? Não foi o meu dia hoje. E pá, aquelas pernas, não tinha como resistir, pá. Te vi ali, pá, estavas... Até o professor percebeu que não estavas na aula, pá. É, aquele tipo de sainha não é para deixar assim, pá. Yeah, né? Oi, meninas. Olá para vós. Tudo bem? Sim. Uau. Desse jeito vocês vão nos matar, pá. O que é isso? Também, né? O que é bonito tem que se mostrar. Mas desse jeito também não dá, pá. Não dá o quê? Alguma vez apareces uma mulher vestida de saias parecendo freira. Eu não disse isso. Mirna, até o professor ficou de quadro quando tu apanhaste o apagador no chão. É com ele isso. Da próxima vamos ver se tu e aquele teu professor mandam limpar o quadro. Tu acha que eu perdi uma oportunidade dessa de ver limpar o quadro novamente? Claro. Perderam muito. Tipo, cara.